Mano, os caras não abrem mira, viado. Que isso? Meu Deus, o cara vai ganhar o jogo ainda. Outro tem nem que. Puta que pariu. Mano, olha esse time, PRT. PRT. PRT, minha... Mano, olha o round que eu vou perder, viado. Na moral. Olha o round que eu vou perder, cara. Olha, olha. Olha. São horríveis. Olha o mongoloide me ataca. Dois mongoloides atrás de fumaça. Sombrio, o nome dele fala tudo. Porra nenhuma. Mentira, serve sim, ó. Vou mostrar aqui, ó. Vou mostrar aqui pra que que serve, ó. Ó, ó. Subiu aqui, ó. Ó. Diabo. Aí. Ó, ó. Visão. Aqui, ó. Enganou o cara, mané. Ele achou que tu foi. Tu não foi. Aí. Aí você atira aqui na caixa, o cara vai dar pra cima, voltar a base, tu vai matar ele por aqui. Caralho. Por que o Chuque tá fazendo live? Manda salve, mano. Pelo amigo cara, manda salve. Tomatinha. Vai tomar no cu, mano. Queria voltar a jogar CF, mas tô sem a CC. Procurando o ZP mais barato que a Z8, Portal dos Créditos. Lá você encontra qualquer pacote de ZP com o melhor valor. Lembrando que quanto maior for o valor de sua compra, mais desconto você irá receber com o meu cupom. Acesse a descrição. Puta que pariu, velho. Esse cara é muito ruim, velho. Aqui, ó, vou achar o fundo cheio de tech, velho. Porque eu tô de hack. Tá chegando algo? Nossa! Boa
Caralho, cara. Mano, que bugado, cara. Olha como esse boneco veio. Pulou tudo travado. Então, e me deu uma, tá ligado? Não, tá não, velho. Papo reto. Boneco desse cara aí, todo esquisito andando. Caraca, o cara já tá ali. Ei, sobrou todo travado de lança. O boneco do cara é travadão no lança, filho. Olha lá. Tá enxergando algo? Você não vai abrir, mano, maninho. Aí, ó, matei dois varanda lá. 3, 2, 1. Caralho. Mano, os caras tá de jet ski, viado. Pô, não tem como, não tem como. Muito rápidos. Ih, mas tem um no space ali, ó. Cara do freio da Blazer. Hoje ela quer tá do lado. Ah, mas... Esse tá fundo. Tá enxergando algo? Não! Calma, tem um base off. Opa. Sector clear. Area clear. Ah, os caras não vão arriscar, né? Tá 5-0 nós. Saquei, saquei. Vou pegar um aqui e correr, velho. Que isso? Nossa. E é isso, mano. Os caras valorizou até o talo, filho. Os caras querem virar o jogo. Ah não, vamos que dá, mano. Perder pra esse cara aí não. Só que aí eles não esperam essa jogada aqui, ó, né? Não, PRT, ó. Essa daqui. Nem fudendo. Ai, Calico. Nossa. Help me, please. Alright. Ah, mano, maninho. Sofrendo com oscilações em seu ping? No ping, lá você encontra o seu jogo preferido e as melhores rotas de conexão com a sua internet, garantindo que você não tenha problemas com oscilações ou desempenho. A plataforma também oferece a ferramenta Turbo Games e o Boost FPS, onde irá retirar todo o atraso de seu teclado para que sua performance no jogo fique ainda melhor. Acesse a descrição e utilize o meu cupom. Bora pica, moleque. Achando que é trem de perna. Aí tu vai lá, pula na pico. É isso aqui que me irrita. O cara não troca um tirozinho. Puta merda. Eita porra. Esse cara nem kit tem, quer ver? Ai, glória a Deus. Cuidado com seus olhos. Porra, tem vagabundo aqui ainda. Mata aí, time lixo. Olha a fumaça! Granada! Vem, arrombadinho, vem, vem. Ele não vem. Quatro Steam, sobrou 5 do jogo. Ih, tem negócio aqui, hein?
Ai, ó. É, o PT, olha que eu lembrei. O nome do filho do Martinez é Raikkonen. Eu não tô me não jogando, ver o que ela acha. Raikkonen é foda, viado. É tipo o Kaioken, né? O Goku. Ah, fucking shit, bro! Bancou no pezinho dele! Ele tá rindo aqui. Ih, ganha. Mentira. Ah, putaria, velho. Putaria. Que isso, meu nobre? O cara. Ah, qual é, cara? Que... Olha a bomba! Basear! Olha o flash! Caralho. Vamos, time. Atira aí, meu nobre. Time merda do caralho. Vocês merecem. Nem sei como escreve isso.